Tem certeza de que quer começar o ataque de drones? Teremos muitos danos fora do ar. Executa tudo! A revolução impressionante foi liderada hoje mais cedo no website de notícias controversas para o Diário Controle. Aí está, amigos, provas concretas de que o Homem-Aranha foi responsável pela morte brutal do Mistério, um guerreiro interdimensional que deu a vida para proteger o nosso planeta e que sem dúvida alguma vai entrar para a história como o maior super-herói de todos os tempos. Mas isso não é tudo, amigos. Agora vem a bombástica. Prepare-se, pode...